Sejam muito bem-vindos. Natureza é fantástica, né? Olha, vou dar uma olhada nisso. Tá? O vídeo de hoje, nós estamos fazendo uns painéis para tábua de corte em série, né? E eu acho muito interessante vocês assistirem, porque tem algumas máquinas que são fora da marcenaria convencional, né? E, talvez para que agregar aí algum conhecimento, né? A gente tem hoje no vídeo prensa de alta frequência, nós temos serra circular com canteadora, que é a madeira transportada por esteira, e nós temos uma plana de duas faces. Aí depois é a marcenaria convencional, que é o que vai ser feito aqui dentro da minha oficina. Então são algumas tábuas de corte, de grain, de teca. É esse formato aqui que vocês estão vendo, tá? Se gostar do vídeo, deixa o joinha aí, inscreva-se no canal aí. Vamos ver no que deu. Não quer passar na última lá.